dia tá bonito, né? Sei que a gente passou uma semana pesada. Eu entendo que você tá chateado comigo. Tu queres perceber porque é que eu não estou a dormir no nosso quarto? Mas se não te importas, podemos não falar disso hoje, por favor. Vou tentar te ajudar. Sei lá. Fale alguma coisa. Não dá pra gente ficar nessa casa aqui sem conversar um com o outro. Mas podíamos tentar ficar em silêncio. Só um bocadinho. Não é preciso falar toda hora. Acho que podemos ficar assim, em silêncio. Tem uma coisa pra te contar. Cleo. Eu saí com uma mulher. Na verdade, a gente tem saído alguns dias e não me sinto nada por ela. Conheci ela no Brooklyn e tal, mas não é nada importante, também se fosse. Eu nem tava falando pra você agora. Então por que é que estás me a dizer? Sei. Tá. Uma coisa de homem, não sei. E você ficou desse jeito, estranha comigo. Eu não. Não sei o que fazer. Alan, qual é o objetivo de me dizeres isso? É para eu ter ciúmes? É para perceber se ainda me amas, é isso? Sei que você me ama. Tu sabes que eu te amo? Sim. Como? Você tem um homem que te trouxe de Portugal pra cá, pra te dar a melhor vida de São Paulo. Me trouxe de Portugal pra aqui pra me dar a melhor vida de São Paulo? Claro! Alan, se não fosse trágico, era cômico. Cômico? Cômico do quê? Você me trouxe de Portugal pra me dar uma boa vida. Claro! Quer voltar pra aquele cafezinho que você trabalhava lá? Quero voltar. Quer? Quero voltar. Quer voltar? Quero Quer voltar. Ganhar aquela merda? É? Quero voltar para o cafezinho. Quer? Quero voltar para os meus amigos. Quero voltar para o sítio onde eu posso andar às 4 da madrugada sem ter que apanhar um Uber. Quero voltar. Quero voltar. Quero usar casaco de pelo. Calma, quero usar. Leo, calma. Quero usar sim. Calma. E eu não te calma. Amo. Não me toca. Eu te amo. Pô. Eu te não amo. Não me toca. Não me toca. Você quer destruir tudo, falar? Né? Você quer destruir. Destruir o quê? Destruir o quê? Destruir a família bonita que você tem. Que família? A família que a mãe fica em casa cozinhando para o homem chegar, sentar no sofá e ver televisão? É isso, Alan? Eu quero voltar. Não vai voltar. Não vou voltar. Por quê? Eu te amo. Eu saio todo dia aqui para tentar dar a melhor vida. Você acha que a gente é feliz? Sinceramente, achas que somos felizes? Olha para mim, olha para ti. Preciso de você. Você não precisa de mim. Você precisa de se encontrar. Sozinho. Eu preciso também de me encontrar. E não é nessa casa. E não é nessa vida. E não é nesse país. Não precisa chorar. Eu vou para a cozinha fazer o jantar.